Filho, olha o que a mamãe fez pra você, filho. Macarronada. Foi direto no salsicha de frango. Tá gostoso, Aí filho? você faz assim, ó. Hum, Uau! tá gostoso, meu amor? Você só tá comendo a salsicha, filho. É pouco não, pô. Você gosta muito de macarrão, né, filho? Que delícia, mamãe. Nham, nham. Fala, uau. Uau! Tá gostoso? Gostoso, filho? Papai que fez, né? Mentira, foi a mamãe. Olha a macarronada dele, que gostosa, gente. Uau! Come tudinho, tá? Pro Enzo crescer forte, saudável. Tá bom, filho? Você come tudinho, né, meu amor? Caiu, filho, macarrão? Gostoso, mamãe. O macarrão agarrou no dedo, filho. Pega outro. Aqui, ó. Pega outro. Isso. Que delícia, mamãe. E... Engoliu o macarrão. Isso, a salsicha de frango. Devagar, filho. Eu sei que você gosta do macarrão da mamãe. Tá muito gostoso, mamãe. Tá muito gostoso. Filho, mamãe vai botar um pouquinho de queijo pra você. Olha, que delícia, filho. Olha, queijinho sem lactose. Olha que delícia, meu amor. Come o queijinho, olha que queijinho gostoso. Ele chupou o macarrão, amor. Que gracinha. Ele é lindado demais. Mamãe tá muito orgulhosa do Enzo. O Enzo tá comendo tudinho, gente. Filho, tem molho até no seu nariz, filho. Tá procurando a salsicha, filho? É? Tem mais salsicha ali, ó. Que bonito, gente. Mamãe tá muito, mas muito orgulhosa do Enzo, tá? Muito orgulho do Enzo. Papai tá orgulhoso. Filho, e essa salsicha?
Gostoso, filho? É, filho? Você ama o macarrão da mamãe, né, filho?